Nós, atingidos e atingidas, queremos convidar a sociedade como um todo para participar conosco no dia 14 da luta internacional contra as barragens. Para você que está em casa escutando esse vídeo agora, que a gente tem que dizer não a Belo Monte em defesa da Amazônia, em defesa dos bens naturais, dos rios, da floresta, das matas, dos animais e principalmente do povo brasileiro que quer viver com tranquilidade. Nessa semana do 14 de março, no Brasil inteiro, os atingidos por barragens estarão se mobilizando em uma jornada nacional de luta em várias partes do país, justamente cobrando do governo para não privatizar essa energia, lutando pelos seus direitos, né? Lutando também para baixar o preço da energia e também nós lutando para que a energia esteja nas mãos do povo brasileiro. Nós lutamos, né, porque nós moramos numa região que ela é rica em tudo. Um lugar muito bom de viver. A gente não aceita sair das nossas terras e ir para outros lugares. Quem vai tirar lucro é eles, entende? E nós sempre somos prejudicados. Fomos prejudicados e continuamos sendo prejudicados. Então a gente tem que estar unido, trabalhando junto. As mulheres, os homens, os jovens, as crianças, todos devem se inserir nesse processo de luta. Especificamente agora, na jornada do 14 de março, mas que essa luta é uma luta contínua, né? É uma luta que ela não para no término do 14 de março. É uma luta pela transformação social e que ela vai ser feita ao longo da história. Levanta.